Boa noite, gente. Tá fraco, gente. Boa noite, gente. Melhorou, muito bem. Bom, enquanto ele não troca aqui, quem aqui é dev? Levanta a mão. Legal. Mantenha a mão levantada os devs aí, que já trabalhou num lugar que se sentiu menosprezado. Mantém. Eita. Mantenha a mão levantada, todos os devs, levanta de novo. Mantém levantada quem atualmente está num trabalho que acha muito legal, que se sente bem. Diminuiu. Beleza, vamos falar sobre isso aí. Pode abaixar a mão, senão a gente cansa. Bom, eu sou Jaqueline Gracielli, eu sou Community Manager e Solutions Leader lá na F-Câmara. Eu sou de São Paulo. Lá em São Paulo tem essas duas comunidades, Nerd Girls, Nerdzão e WordPress São Paulo. Então, quando vocês estiverem lá, me procurem. A gente faz evento todo dia. Todo dia. Às vezes eu falo para um pessoal daqui, eles não acreditam, mas a gente tem evento de domingo a domingo. Não para. Bom, minhas redes sociais estão aí, então me marquem, ok? Vamos lá. Bom, primeiro de tudo, vamos entender o que é um setor inovador, um ambiente inovador. Alguém aqui consegue me falar uma empresa que você pensa e fala, caramba, essa empresa tem um ambiente inovador? Fala aí. Nossa, foi unânime, eu só ouvi Google. Bom, vamos pensar aqui. O que o Google tem? O Google tem videogame? O Google tem um escorrega? O Google tem cerveja para a galera brincar? Talvez, aí ele não divulga, né? O Google tem uma sala colorida para a galera relaxar? Tem, né? Beleza. Então, vocês entendem que isso aqui é um setor inovador? Quem concorda? Levanta a mão. Quem concorda que isso é um setor inovador? Tá. Agora, eu vou dar algumas outras coisas aqui. Vamos supor que você trabalha num setor da sua empresa, que você tem liberdade para criar, você é ouvido, você mais que coder, você fala e as pessoas escutam, elas executam, cria coisas novas do nada, as pessoas incentivam você. E aí, esse é um setor inovador? É mais inovador do que um tobogã? Aí doeu. Bom, vamos começar então. Eu não sei para onde apontar. Aí. O que acontece? Você trabalha num lugar como aquele, passa 6 meses, você vai para casa assim. E aí você pergunta, caramba, eu fui fazer entrevista e eu falei, nossa, que empresa legal. E depois de 6 meses eu estou tão chateado. E aí você chega na empresa desse jeito. Você quer morrer, mas você não quer mais ir trabalhar. O que acontece? Hoje, as empresas pensam, Jaque, eu quero produtividade no meu setor. Eu quero devs comprometidos, eu quero menos rotatividade. Eu quero que a galera tenha vontade de criar coisas para minha empresa. Eu preciso ser um ambiente startup. E aí, qual que é a primeira coisa que essa empresa faz? Coloca um videogame. Vai melhorar? Vocês que são devs, digam para mim. Vamos supor que você está num trabalho complicado, você está num projeto difícil, você está virando noite, seu chefe está lá no seu ouvido, vamos fazer deploy. E aí, depois de 2 semanas na correria, ele fala, entregamos, toma cerveja. Aí, depois de 2 meses, você está no mesmo ciclo. Trabalha pra caramba, ganha uma cerveja. Trabalha pra caramba, ganha uma cerveja. Você vai ficar feliz? Com uma cerveja? Então, vamos entender os devs. Conhecendo os devs, essa parte que eu mais gosto. E aí, vocês me dizem se tem alguma coisa errada aqui. Primeiro, vamos ver os mitos. Na minha máquina funciona. Quem nunca falou isso na vida? Levanta a mão. Você é dev? E nunca falou isso? Amador. Bom, vamos lá. O mito de saber tudo. Quando olham para nós, o que pensam? Você tem que arrumar minha impressora. Você tem que hackear a senha do Facebook do meu namorado. Você tem que criar uma IA que vai dominar o mundo. Você tem que saber desinstalar o Baidu, velho. Você é dev. Não é isso? Próximo mito. Desenvolvedores são pagos para programar. Quem já escutou isso? Essa dói, né? E aí, o que vocês acham? O trabalho do dev é programar? É escrever código? A gente estuda 3, 4, 5 anos em engenharia da computação, por exemplo, para a gente chegar numa empresa e só escrever código? A gente estuda lá
fala uma matéria legal aí, que é arquitetura de computadores, como um processador funciona. A gente entende como criar soluções. E aí a gente chega numa empresa só para codar. Então, esse é um mito que eu mais gosto. Porque, para mim, desenvolvedor é um solucionador de problemas. Então, alguém chega para você com um projeto, ou uma ideia, ou um problema, e você já começa a pensar como você vai resolver aquilo. Esse é o trabalho do dev. A linguagem que você vai usar é detalhe, é o meio. Alguém discorda disso? E aí, você discorda? Depois a gente vai conversar. Quero saber sua opinião. Bom, próximo mito. Cansado? Mas você ficou sentado o dia inteiro? Caramba, cara, como é que você consegue ficar cansado? E aí, já ouviram isso também? Essa daqui eu gosto. Porque, pensem comigo, qual é o músculo que o dev mais usa? O cérebro. Usar o cérebro demais não cansa? Vamos ver se vocês são loucos assim como eu. Eu vou num sábado, vou num shopping, qualquer lugar no restaurante, e vou almoçar. E aí eu começo a perceber uma falha no sistema de comunicação do garçom que está pedindo ali para a cozinha. Qual é a primeira coisa que eu penso? Eu já começo a pensar assim, putz, eu poderia mudar isso, a gente poderia implementar aquilo, integrar isso não sei na onde, eu ia resolver tudo isso aí. Não é verdade? A gente não para. Quando a gente vira dev, não importa onde a gente está, o que a gente esteja fazendo, a gente está lá vendo o filme com a namorada, e aí você pensa, putz, eu podia resolver aquele problema com esse código. Não é verdade? Oi? Sonhar, a gente sonha programando. Eu já sonhei programando, isso é muito ruim, porque você acorda, você já não sabe mais o que é realidade, o que é mentira, estou vivendo uma farsa. É complicado. Bom, e esse aqui é um mito que poucas pessoas eu já ouvi falar, que é o ser o melhor da banda. Ou seja, de um time, de várias competências, eu tenho que ser a pessoa mais foda, a que mais sabe as coisas. Tudo que meu chefe falar, eu tenho que saber do que ele está falando. A gente tem essa síndrome. E aí, eu fiquei pensando esses dias. Quando vocês começaram, por exemplo, como estagiários ou júniors, vocês eram o melhor da banda? E vocês cresceram muito, correto? Agora, se vocês entram num time que você é o melhor da banda, você evolui na mesma rapidez? Essa é uma síndrome que todo dev tem, ou melhor, a maioria. E a gente tem que ser, não o melhor, a gente tem que ser o pior. Pô, Jaque, mas você está falando que eu tenho que ser o pior dev do time? Sim, porque quando você é o pior, você se obriga a melhorar. Você olha para aquele cara que é o melhor e fala, putz, eu tenho que ser igual ao melhor. Eu tenho que chegar naquele nível. E aí é onde a gente evolui. Bom, o que, que a gente faz para um dev ficar feliz quando trabalha com a gente? A gente tem que capacitá-lo. Ah, então beleza, eu pago uns cursos online lá e já era. Isso não resolve. Alguém aqui já conseguiu se desenvolver pra caramba com o chefe falando, ah, pega uns cursinhos lá no Udemy. Alguém já conseguiu? Não tem como. Nós somos pessoas, vocês sabiam disso? Dev não é robô. Nós somos pessoas, como é que a gente capacita pessoas? A gente entende a dor delas e fala, putz, onde é que você está enganchando ali? O que está te travando? Então, vamos pegar isso daqui e resolver. Nós somos solucionador de problemas, mas quando o problema é com a gente, com a nossa educação, a gente não tem uma solução? Já pararam para pensar nisso? Dói, né? Bom, então a gente tem que nos enxergar e fazer todos nos enxergar como um solucionador de problemas. Normalmente, o nosso chefe vê a gente como uma máquina. Ah, não tem problema você ficar até as 2 da manhã e entrar amanhã às 8. Qual o problema? Dev não dorme? Não é? Bom, um dev ele só vai crescer quando ele tem desafios. Quando a gente fica numa empresa que não tem desafio nenhum, como é que a gente se sente? A gente não tem o que fazer, a gente fica ocioso. A gente pensa, putz, eu estou fazendo a mesma coisa pelo terceiro projeto. E aí, cadê o desafio? Eu estou mexendo num legado há 8 meses. Como é que faz? Aí é onde o dev começa a se desanimar e aí começa a ter uma rotatividade. Você sabe do que eu estou falando, você está com uma cara estranha. Bom, então vamos lá. E o legado? Mas, Jaque, o dev precisa trabalhar no legado. Ele está lá, ele precisa ser corrigido, tem manutenção para fazer.
Não tem problema. Só que você pegar a pessoa e deixar ela um ano trabalhando no mesmo legado, ela não vai ficar na sua empresa. Eu pago mais. Se ela chegar num ponto que o dinheiro parar de fazer sentido para ela continuar naquilo, ela vai sair. Ou seja, ela vai ficar trabalhando com você só por causa do dinheiro. E não porque ela gosta de estar ali. Esse é o maior... Acho que a maior dificuldade que a gente tem no mercado, quando a gente fala, por exemplo, em Java. Desenvolvedor Java entra em empresa para trabalhar com legado. E a parte de inovação? Todo dev gosta de criar. Afinal, a gente entrou na área, a gente começou a estudar isso para criar coisas, não é? Então, por que que a gente fica fazendo manutenção em coisas que outra pessoa criou? Então, vamos lá. Tem que mexer no legado? Vamos fazer uma rotatividade. Cada mês, um dev diferente mexe no legado. E quando você não estiver no legado, você está trabalhando em algo novo. Não ia melhorar? Os devs iam trabalhar no legado sabendo que aquilo ia ter um fim. Passou um mês, ele vai parar com aquilo. Mas e aí? Eu vou ter que ficar fazendo microgestão com cada dev? Eu sou empreendedora. Eu estou à frente de uma startup. Eu já tenho 18 devs. Como é que eu faço? E aí vem uma coisa que, se seus gestores não sabem disso, falem para eles. Formar líderes. Pô, mas dev líder? Dev não fala. Não é? Já ouviram essa? Dev só fica sentado na mesa lá assim. Não fala nada, só come e coloca o fone. Gente, toda pessoa, ela nasce com várias formas, mas eu vou resumir tudo assim bem em dois. Ou ela nasce com uma forma de liderança já natural, ou seja, ela é aquela pessoa que já carrega o bonde naturalmente, ou ela é uma pessoa muito inteligente e, quer dizer, tem muito conhecimento técnico, e ela é meio desorganizada. E aí, quando junta essas duas pessoas, alguém que tem essa liderança natural e uma pessoa com muita capacidade técnica, o que que acontece? Muita coisa sai, muita coisa é feita. Já pararam para pensar nisso? Quando eu estava montando essa palestra, eu fiquei toda intrigada com o que eu pensava. Eu falava, caramba, cérebro, você é mó legal. Você pensa uns negócios da hora. Bom, então vamos lá. Formação de líderes. Não precisa você pegar uma pessoa do time e falar assim, ó, você vai mandar em todo o resto. Não precisa fazer isso. Você faz uma formação com todo mundo, ensinando competências de líderes. Qual a primeira competência de um líder? Autogestão. Se todo dev tiver autogestão, eu acho que a sprint para de atrasar. Então, não é aumentar o tempo da sprint ou pedir hora extra. Só ensina a galera a ter autogestão. Você já resolve um problema. Olha que simples. E ainda você capacita. Bom, a última aqui é a rotina de relaxamento. Me diz aqui quem nunca trabalhou a semana inteira, arduamente, chegando no final de semana e perdeu os 2 dias deitado na cama assistindo Netflix. Só vejo sorrisos. O que que acontece? A gente pensa muito e a gente precisa recarregar. Então, nas empresas, aquele ambiente bonitinho da Google não é para você se divertir, é para você descontrair. Você pensa demais. Quem aqui consegue ficar 8 horas focado no mesmo problema? Levanta a mão. Não consegue? Consegue? Depois a gente vai conversar também, você e ele ali. Por quê? Tem estudos, e vocês podem pesquisar, estudos renomados, que falam que o cérebro, ele só fica concentrado em uma única coisa continuamente por poucos períodos. Por longos períodos, ele precisa de pausas. Então, é quando a gente abre o YouTube, abre o Spotify, troca música, dá uma olhadinha no WhatsApp. Então, isso aí já é um momento de descanso. 8 horas, não tem como. E aí, se você coloca na sua empresa um lugar para a galera sentar, assistir uma série, um episódio de série no meio do dia, não vai atrapalhar o seu projeto. E você vai descansar, você vai fazer algo que você gosta. Certo? Isso é rotina de relaxamento. Se você fazer isso todos os dias, e quando chegar às 6, você não tiver esgotado, o seu final de semana vai ser muito proveitoso. Mas já que a minha empresa não tem isso, se eu parar às 4 para assistir um episódio de série de 20 minutos, eu sou mandada embora. Aí eu tenho uma má notícia para vocês, galera. Vocês têm que... Mas, Jack, o que eu faço? Procurei outro emprego, cara. Tem tanta empresa legal tentando colocar isso aqui que eu estou falando. E não é só o ambiente colorido. Tem empresas que estão se preocupando com o bem-estar. E isso é importante. Procurem isso quando vocês estiverem procurando emprego. Bom,
E aí a gente entra numa questão. Tudo isso que eu falei é recompensa? Pô, o cara trabalhou pra caramba, eu vou deixar ele assistir 20 minutos de série. Isso é recompensa? Não, isso é o básico. É para a pessoa ter sanidade mental para continuar. Certo? Então, vamos falar do que é recompensa. O dev, ele ficou até 2 horas da manhã. Vamos supor que é uma mulher, que ela tem 2 filhos, um marido chato, ela tem que chegar em casa e ainda fazer comida. Ela ficou até 2 da manhã. Todo mundo no ouvido dela, falando um monte de coisa. E aí, opa, volta. E aí, ela está cansada, 2 horas da manhã, ela já se esgotou. E no outro dia, ela tem que chegar às 9. Quem é que aguenta ficar nisso muito tempo? Não aguenta. Principalmente aqui, quem tem filhos entende o que eu estou falando. E aí, no outro dia, a pessoa liga para o chefe e fala, chefe, posso ficar home hoje? Eu estou, assim, esgotada. E o cara fala, home? Você está louca? E aí, a gente começa com o conceito de recompensa. Se a pessoa ficou tanto tempo no trabalho, qual que é o problema de ela fazer home office um dia na semana? Não vai atrapalhar a sua sprint. Ou até melhor, vai ter mais produtividade, porque se a pessoa fosse trabalhar, ela ia ficar lá cansada, não ia produzir nada. E aí ia dar na mesma. Se ela fica de home, não vai atrapalhar, não vai estragar o seu time. Só que aí a gente tem que criar um conceito de cultura, certo? Para as pessoas terem também a noção de que ela ficou home, é home office, não home sleep. Ok? Bom, conceito de recompensa. Home office pode ser um conceito de recompensa. Horário flexível. Apesar de eu entender que isso aqui é o básico, ainda estamos no conceito de recompensa. Vamos supor, seu dev, ele entrega 4 tasks por dia. Não tem como mensurar assim, mas vamos imaginar. 4 tasks por dia, certo? E aí ele entra 9 e sai às 6. Se ele chega às 10, você briga com ele. Mas ele não continua entregando 4 tasks? Então, por que brigar por 1 hora de atraso? Sendo que ele pode ficar ou fazer outro dia, diluir isso. Não vai atrasar a sua sprint, ele vai continuar entregando. Um conceito que eu gosto é cobrar entrega. Entrega e não horário. Então, tenha um horário flexível. Principalmente a gente que tem uma rotina louca, dev é muito mais produtivo à noite. Todo mundo aqui é produtivo à noite, que é dev? Pelo menos eu sou muito noturna. Vocês concordam comigo? Se entrar meio-dia e sair às 10, você produz muito mais? Pelo menos eu adotei isso. Não que seja a coisa mais legal, mas eu entro meio-dia na empresa. Não porque eu decido, vou entrar meio-dia, mas é porque do meio-dia até a noite eu faço muito. De manhã, eu sou uma lesma morta, não consigo fazer nada. E aí, um dia, meu chefe me questionou, Jack, por que você só chega meio-dia? Você está fazendo alguma coisa de manhã? Eu falei, estou dormindo. É legal dormir, você sabia? Bom, vamos continuar aqui. Incentivo ao estudo. Pagar cursinho na Udemy é incentivo ao estudo? Talvez. Fazer parceria com faculdade e dar 10% de desconto é incentivo ao estudo? Também é. Mas quer saber um incentivo de estudo que, quando eu terminar, eu tenho certeza que vocês vão me procurar falando, cadê essa empresa? Me dá ela, por favor. Pensa que você quer fazer um MBA de um assunto X, que você só encontrou em uma faculdade X, só que a sua empresa não tem parceria com ela. E aí o seu gestor vê isso, ele senta com você e fala, pô, você quer fazer aquele MBA? Vamos fazer o seguinte, eu pago metade. E aí, como é que vocês ficam? Pago 30%, te incentivo, não sei, te ajudo de alguma forma para você ir lá e fazer esse MBA que você tanto quer. Isso não é melhor que o cursinho na Udemy? Então, vamos lá. De acordo com o objetivo de cada desenvolvedor, você faz algo personalizado. Conversa com o seu financeiro, quem aqui tem startup, por exemplo, e fala, pô, vamos ver um valor ali, um budget, para a gente ajudar esses devs por mês. Não precisa ser sempre. Vamos supor, eu chego aqui e falo, ó, você quer fazer MBA, né? Esse mês eu te dou 70% do MBA. Que é só esse mês, porque é o que eu consigo. E está tudo bem. O dev vai gostar do mesmo jeito, porque ele não está esperando isso. Certo? Bom, incentivo financeiro para entrega. Quando eu começo a falar de financeiro, quem é de startup, quem é empreendedor, já começa a torcer o nariz. Porque a gente sabe que quem está começando em startup não tem dinheiro. Está dependendo de aporte. Só que pensa comigo. O cara fez uma entrega memorável.
Ele foi lá, deu seu sangue. O software, lá no sobre, no About, tem o sangue dele, o tipo de sangue do cara. Que custa você dar um incentivo para ele? Olha, não consigo dar um aumento no salário, só que eu consigo pegar um pouquinho do que me rendeu esse projeto e te dar. Ou então, pô, não consigo, Jaque, foi bem apertado o budget do projeto. Ok, mocinho, você vai ficar 2 dias em casa, tá? Pronto, resolveu, o cara vai ficar feliz do mesmo jeito. Porque alguma coisa que você está fazendo para mostrar que você vê essa pessoa como um ser humano e não como um número sentado numa cadeira. Bom, opa. Avaliar qualidade e não volume de entrega. Essa daqui eu falei um pouco antes. Quando o dev entrega alguma coisa, por sprint, por exemplo, eu vejo muitos gestores cobrando a quantidade. Pô, a sprint acaba na sexta, tem 7 tarefas. Você vai entregar as 7. O cara sai correndo que nem um louco, faz as 7. Chega no QA, ele volta às 7. Do que adianta? Não adiantou nada, ele vai ter que fazer as 7 de novo. E aí é meio-dia de sexta. Pensa comigo, se você cobrar a qualidade de entrega, a sua sprint pode atrasar. Mas de 7 tarefas, ele fez 5, só que com qualidade, não vai voltar. Não vai bater no QA e voltar. Ficou 2. Você vai brigar com o cara? Sabendo que se ele correr, se ele entregar as 7 e voltar tudo e ter que fazer no final de semana, vai atrasar do mesmo jeito. Uma coisa que eu vejo em gestores é que eles sabem, a gente tem feeling quando vai atrasar ou não. Só que ao invés da gente fazer uma gestão em cima desse atraso para corrigir, a gente foca no dev. Entrega, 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 entrega. Aí chega no QA, 11 da manhã de sexta-feira, e fala, ó, tudo isso aqui para você testar. Se vira. Isso não é legal. Então, quando você faz essa gestão de problema, você pensa, qual a raiz do problema que eu tenho? Pô, é que eu estou cobrando quantidade de entrega? Cobra a qualidade. Vai atrasar do mesmo jeito. E aí, bom, Jaque, para tudo isso que você está falando, a empresa tem que ter uma cultura muito forte, correto? E se ela não tem? A gente começa a fazer. Mas eu sou dev? Começa por você mesmo. E eu vou mostrar um culture code bem legal, vou falar sobre ele, na verdade, que fala bem a respeito disso. O Culture Code da Netflix é bem extenso, todos que eu vou mostrar, mas o da Netflix me chama a atenção em uma coisa. Eles falam assim, a nossa missão é conhecer todos os nossos usuários ao redor do mundo e fazer todos eles sorrirem. Olha que bonitinho. E aí eles olham para os employers e falam, gente, vocês têm que procurar sempre a raiz, não sintomas de problema. A gente tem que ir mais além. Qual é a raiz das coisas? Eu quero saber a raiz de tudo. Porque com a raiz do problema, você consegue ter ideias, ou até você pode enxergar oportunidades de negócios novas. E aí você consegue resolver aquilo para o completo, e não ficar colocando silver tape em cima. Um outro bem legal é o da Uber. O da Uber fala o seguinte... O Culture Code ele é feito de baixo, pela galera do operacional, para cima. Por quê? Quando a galera do operacional começa a se comportar de um jeito legal, eles começam a replicar para o resto da empresa. Porque as pessoas elas vão acreditar naquilo, porque veio delas, partiu delas. Agora, quando parte de cima para baixo, por que as pessoas tendem a não seguir? Porque elas não fizeram parte daquilo, então elas não acreditam nesse Culture Code. Então, esse aí é o da Uber. O da F-Câmara, quem aqui conhece a F-Câmara? É uma empresa de São Paulo, eu trabalho lá. Enfim, o Culture Code da F-Câmara eu não trouxe porque eu trabalho lá, mas porque tem uma coisa no Culture Code que é o que eu dou mais valor. Eles colocam que eles veem as pessoas como pessoas e não como números, como funcionários, empregados. Tanto que as moças e moços que limpam a empresa, que fazem café e etc., eles não podem usar um uniforme. Eles não podem ser diferenciados do restante da empresa. Todo mundo é pessoa. E eles fazem exatamente esse incentivo pessoal. Então, por que não ter alguém na empresa para falar qual que é a sua motivação? O que você quer fazer da vida? Deixa eu ver no que a empresa pode te auxiliar. Porque se ele crescer dentro da empresa, a empresa cresce junto. Eu nunca vi uma empresa que os funcionários começaram a ter sucesso e ela não foi para lugar nenhum. O último é o da Nubank, que é um vídeo. Esse vídeo é muito legal. Ele é o pessoal na empresa, falando sobre a empresa, bem fofinho. E aí tem uma coisa bem engraçada. Eles falam que o prédio da Nubank
faz parte do Culture Code. Vocês já viram fotos desse prédio? Ele fica numa avenida chamada Rebouças, em São Paulo. Ele é um prédio muito notório. Não tem como você passar por lá e não prestar atenção nesse prédio. Então, toda vez que alguém pergunta, cara, onde é que fica a Nubank? Eles falam, é aquele prédio X da Rebouças. E todo mundo lá em São Paulo sabe, porque é muito notório. A Nubank, ela tem uma cultura muito forte de compartilhamento. Então, se você tem 10 devs no time, eles entendem que cada um deles conhece muito bem alguma coisa. Então, por que não passar isso para o restante desse time? Pensa, se cada dev sabe uma coisa diferente, eu tenho 10, certo? 10 elevado ao quadrado? 10 elevado a 10, nesse caso, né? Já me perdi na conta. Sou de exatas, mas eu não sei fazer conta de cabeça. Enfim, vocês entenderam, né? Exatamente isso. Então, os seus devs, eles vão aprender outras skills. Mas eles não vão ficar super craques naquilo. Só que se algum dia precisar, eles sabem pelo menos por onde começar. E isso faz toda a diferença. Bom, e aí a gente chega nesse ponto. Eu tenho um culture code legal, eu tenho uma cultura de incentivo, de recompensa inteligente, e é isso. Só que meu dev ainda não está dando certo. O que acontece? Tem muita gente que é contratada na empresa, percebe que não era para estar lá e vai. Se acomoda e fica. Entenderam a relação com o GIF? Eu ri muito quando eu vi isso. Estou triste que vocês não deram risada. Agora deram, né? Bom, para você contratar, fazer uma contratação inteligente, você tem que pensar nesses dois pilares. O primeiro entra fit técnico, fit funcional e fit de competências. Se você tem uma vaga que é para desenvolvedor X, com as competências X, por que você contrata alguém que não se encaixa completamente? Vai ter rotatividade. A pessoa não se encaixa ali para poder corresponder ao que a empresa precisa. E o segundo pilar é o fit de experiência e o fit cultural. E aqui o fit cultural é onde mais pegam. Vocês já ouviram a frase, as empresas contratam pelo currículo e demitem pelo comportamento? É exatamente a parte do fit cultural. Se você tem um culture code muito bem definido, quando você vai contratar alguém, você bate o perfil da pessoa com o culture code. Pensa comigo, eu sou uma pessoa totalmente, não gosto de dress code formal, e aí eu vou trabalhar num banco. Não vai dar certo, eu não gosto de vestido social. Em algum momento eu vou me sentir incomodada. Aí você pega uma pessoa que tem vários perfis. Tem aquela pessoa que ela gosta de horário regrado. Ela quer entrar às 9, ela quer sair às 6, ela quer sentar na mesa dela, fazer o trabalho dela e falar com o mínimo de pessoas possíveis. Existe esse perfil. E ele não vai bater com o culture code da Nubank, por exemplo. Então, por que forçar essa contratação? Vai dar errado. Conseguem enxergar isso? Então, o maior problema das empresas é não ter um culture code, mas achar que o tobogã vai trazer devs super fodas. Então, lembram do ambiente inovador? Então, vamos supor que você tem uma empresa lá com tudo isso. Só que você tem um culture code forte. E você tem tudo isso que eu falei. Você tem o incentivo a estudo e você tem todo o resto. E aí, o que você faz com essas coisas, já que não é uma recompensa? Você deixa lá, porque os devs gostam também. A gente também gosta de jogar videogame e beber cerveja. A questão é isso ser uma recompensa por trabalho duro. Cerveja não é recompensa por trabalho duro. Mas não tem problema. Acabou um projeto foda, o gestor se reúne ali, cerveja, pizza, vamos comemorar que acabou. Você está criando laços. Então, para quem é gestor aqui, quem lidera a equipe, pensa nessas coisas como uma forma de criar um laço com a galera que trabalha com você. Porque se você tem devs, que você tem uma amizade, e uma amizade, entendam que separa muito bem trabalho de amizade, porque na hora de cobrar você precisa ter o pulso muito firme, você usa isso para criar uma relação. Senão você vira um líder chato. Aquele líder que não joga videogame, está o grupo inteiro jogando e você de longe olhando de cara feia. Isso é chato. Então, vai lá criar relações com eles, não tira isso deles, é legal. E, bom, deixo uma frase para vocês. Contrate pessoas apaixonadas. Essa é a única coisa que você nunca vai ensinar. Se um dev ele não é apaixonado por criar algo, não tenta ensinar isso para ele. Não tenta colocar ele num lugar que está trabalhando com inovação. Não vai dar certo. Ok? Isso não se ensina. Então, se você está numa startup, procure pessoas que se apaixonem por aquilo que você está fazendo. Bom,
Obrigada, gente. Espero que vocês agora comecem a se relacionar muito melhor com seus devs. Quem é gestor aqui, não me bata, por favor. E espero que vocês tenham tirado muito conhecimento daqui. Obrigada. Gente, alguém tem alguma pergunta? Você está com cara de quem vai levantar a mão. Não? Eu posso fazer a primeira? Claro. Você estava falando do fit técnico. Sim. Recentemente, eu fiz uma entrevista de emprego para trabalhar com Angular. Só que eu não sei nada de Angular. Eu sou front-end com experiência com React. Eu deveria me preocupar? Você tem experiência em? Com React. Cara, o Angular, ele não é tão diferente do React, só que ele é mais completão. Ele parece um pouco mais complexo. A questão é assim, você se dá bem 100% com React, você só vai mudar seu mindset em criar algumas coisas. Talvez a criação de um componente seja diferente, talvez a usabilidade de algum package seja diferente para o Angular, ou tenha coisas específicas. Mas é questão de você estudar muito e do seu gestor ter bem claro que você não trabalha com Angular, porque você vai precisar de uma curva, que vai ser bem menor por você estar acostumado com React, só que você vai precisar dessa curva. Então, é questão de conversar com ele. A questão é não só da sintaxe e da forma como os componentes se comportam nos dois, mas é porque você falou sobre a questão de, tipo assim, por que contratar uma pessoa que não tem todo o fit? Então, tipo assim, beleza, eu sei HTML, CSS, JavaScript, mas eu não sei o Angular. Então, eu deveria me preocupar em relação a, eu posso ser um que vai entrar e sair em breve, digamos assim? Boa pergunta, gostei dessa pergunta. E isso gera mais uma outra talk. Vamos lá. Assim, quando vocês... Quem aqui é gestor? Levanta a mão, por favor. Lidera alguma equipe, não necessariamente de dev. Beleza. Quando você vai contratar alguém, você tem todas umas skills ali que você tem que fazer. A questão do fit técnico é a seguinte. Se o cara programa Go, você quer colocar ele para programar Vue.js, não vai dar certo. Talvez o cara saiba um pouco de Vue.js e ele se acostume. Só que se ele está no ponto que ele não sabe nada... E você não tiver uma cultura de ensino, de falar, cara, vem cá, você vai entrar, só que você vai ser café com leite por um tempo. Eu vou te dar uma curva de aprendizado. Se a empresa tem essa cultura, vai dar super certo. Agora, se a empresa é daqueles cara doido que chega e fala assim, não, você vai aprendendo. Conforme você faz, você aprende. Isso é facinho. Nunca fez, mas ele acha facinho. Vai dar problema. Você não vai ficar muito tempo. Mais dúvidas? Ali, ó. Oi, me chamo Rosiane, trabalho no Sicoob. E a gente está passando por um momento de transição lá, de colocar a cultura ágil mesmo, e há barreiras de gestão, de alta gestão, apesar deles patrocinarem hoje em dia. A questão aqui que eu trago é, como é para você, ou se você já participou de uma transição de cultura, de um culture code, numa empresa, e como foi? Foi difícil? Legal, foi muito difícil. A empresa que eu estou, ela está passando por uma reestruturação de culture code. E está sendo difícil porque a gente tem muito dev que não é da empresa, que veio de uma outra, mas tipo, é contratado de outra, mas está trabalhando aqui, sabe? E eles têm um costume totalmente diferente. Então, você vê nitidamente quem é da empresa e quem não é. E a reestruturação do culture code é muito difícil, porque você não faz da noite para o dia. Você não vai chegar lá e falar, gente, agora a nossa cultura é pegar o copinho e jogar nesse lixo aqui. Não mais lá, a galera vai reclamar. Então, tipo, você tem que fazer aos poucos. Não reestrutura o documento e joga na cara deles. Pega o que eles já fazem hoje e vai adaptando. Por exemplo, minha empresa queria colocar copinhos de plástico, de acrílico para pararem de usar copo de plástico e a gente gera lixo. Só que simplesmente colocaram lá e colocaram uma plaquinha, lave seu copo. A iniciativa é legal, só que ninguém lavou os copos. E não tinha copo para beber água. Começaram a reclamar que não tinha copo para beber água. Então, é aos pouquinhos. Dá um copo para cada um da empresa. Começa a fazer eles se acostumarem a usar o copo. E quando tiver cliente na empresa, que copo que usa? Então, você tem que pensar em tudo isso e fazer aos poucos. E começar sempre pelos devs. Não simplesmente jogar na copa, mas começa por eles. Fala, cara, por que que não faz tal coisa? Coloca um aviso em algum lugar. Tipo, ah, o banheiro agora é unissex. Ninguém vai aderir isso de uma hora para outra. Fora que tem pessoas que, né, bagunçam muito mais do que deveria. Então, vai criando essa cultura. Meu, eu vi que você saiu lá, chama de cantinho, ó,
não quero te constranger, mas eu vi que você saiu lá, tem um negocinho bagunçado. Na próxima, tipo, a pessoa vai fazer, entendeu? Então, aos pouquinhos. Culture code é delicado. Vai aos pouquinhos. Teve uma empresa, não vou citar nomes, que fez uma reestruturação muito forte. E um amigo, uma amiga, trabalhava lá. Quando teve essa reestruturação, metade da equipe pediu demissão, porque eles não se acostumaram. Eles foram, tipo, só montaram o documento e mandaram para todo mundo. A galera saiu fora, entendeu? Então, cuidado na hora de reestruturar o Culture Code. Vai aos pouquinhos e se adapta aos costumes dos devs de agora. Ok? Respondido? Mais alguma? Meu nome é Pedro, eu não sou dev, não entendo, eu sou designer. Quando você fala dessa questão de recompensa, de vale a pena, você tem que entender como ser humano, você acha que isso é uma coisa que funciona melhor com os devs ou pode ser para, por exemplo, advogados, publicitários, designers? Você acha que você consegue transpor isso ou não? Deixa eu só entender essa pergunta. Você quer saber se eu consigo pegar essa questão de conceito de recompensa e aplicar a qualquer skill? Sim. Tá, sim. Sim. A questão é, o dev, a gente pode cobrar a qualidade de entrega. Pô, ele me entregou uma coisa, tá direitinho, tá dentro do prazo, recompensa. A gente consegue mensurar. Agora, um designer que é uma pessoa criativa, como é que você mensura? Entendeu? Então, é questão assim, pega pessoas que trabalham na área, junta e faz um brainstorm. Quais são as competências, quais são os critérios de entrega de um designer? Quais são os critérios de entrega de um advogado? Ah, são X. Beleza, então, toda vez que X for atingido, recompensa. Ok? Não tem como só replicar. Tem que se atentar muito às pessoas. E, novamente, a gente tem que ver todo mundo como um indivíduo. Indivíduos pensam diferente, agem diferente. E se você não respeita isso, você primeiro cria um nicho, porque só um tipo de pessoa vai trabalhar com você, e você pode ficar viciado no seu trabalho, ou não vai dar certo simplesmente. Okay? Então, analisar indivíduo por indivíduo que trabalha com você e criar um conceito de entrega. Respondido? Okay. Mais perguntas? Boa noite. Boa noite. Como não transformar a cultura de recompensa numa obrigação da empresa ou então banalizar a recompensa? Simples. Essa, pelo menos, eu acho simples, mas em alguns nichos pode ser diferente. Não mostra para eles que é X que eles têm que entregar. Ok? Por exemplo, um dev. Ah, se você entregar 5 tasks, eu te dou a recompensa. Não fale isso para ele. Dá por mérito. Chega no fim do mês, gente, ó, uma ideia. Minha comunidade fez uns troféuzinhos para quem mais contribuiu. A gente não contou para ninguém. Chegou um dia X, que era aniversário da comunidade, a gente juntou todo mundo no meetup, ninguém sabia o que ia acontecer. A gente falou, gente, vamos fazer uma nomeação aqui. A gente chamou aqueles que mais trabalharam e que o grupo, principalmente que o grupo, reconheceu que aquela pessoa trabalhou para caramba. Então, a gente chamava ela e falava, ó, a pessoa fez tantas coisas, trabalhou para caramba, está aqui uma recompensa. E todo mundo falava, caramba, ela merece. Okay? Então, não coloca um X para eles. Deixa eles indo. Porque, conforme eles veem outras pessoas tendo essas recompensas por mérito, eles começam a procurar esse mérito em busca. Mais uma? Manda. Boa noite, Jack. Boa noite. Você acha que, falando de desenvolvimento, onde a gente tem sistemas críticos, por exemplo, faz sentido ter uma cultura que aceita ou que entende falha como uma forma de impulsionar a inovação, por exemplo? Tá, se os devs aceitam falha... Não, se faz sentido eu ter uma cultura que entende ou que aceita a falha para impulsionar inovação. Entendi. Cara, eu curto muito esse conceito. Eu, se eu não me engano, os Estados Unidos têm esse conceito, né? Quando você falha, é um aprendizado. E aqui, quando a gente falha, a gente recebe pedra na cabeça. Eu acho que sim, principalmente que você disse que trabalha com sistemas críticos, certo? Então, vai haver erros. E os erros, eles podem ser complicados. Então, conforme você mede o erro, é muito volátil, mas conforme você mede o erro, você pode conseguir falar, galera, foi foda, teve consequências, mas vamos lá, é um aprendizado. Então, vamos pegar isso aqui e transformar em algo bom. Vamos usar para a equipe toda aprender uma lição. E na próxima, a gente não fazer a mesma coisa. Você vai evoluir todo mundo. É isso? Maravilha. Encerrou? Gente, muito obrigado. Vocês são muito legais. Boa noite.